Fala aí pessoal, aqui é mais um vídeo do Conteúdo X passando uns testes com o Xeon 2640 junto com a placa-mãe Huanos QD4, né? Então aqui eu só vou mostrar a vocês qual é o kit, né, que eu estou usando. No caso é esse aqui, ó, o mesmo que eu comprei no Black Friday, foi 535, agora deu uma subida, né? Mas mesmo assim ainda está valendo a pena, tá um preço muito bom ainda pelo desempenho que se oferece. Essa placa-mãe inclusive ela é diferencial das outras, é que ela tem dois NVMe M2, né? Tem uma construção um pouco melhor, alguns capacitores sólidos a mais junto da VRM, então eu creio ela ser um pouco melhor do que a maioria na mesma faixa de preço. Ela vem com duas memórias de 8 GB, né? No caso eu comprei mais duas memórias, né? E ficou 32 GB rodando em Quad Channel, né? O que deu uma melhora, um pequeno melhora no FPS, né? Em alguns testes que eu já vi no YouTube e testes que eu fiz também. Então tem algumas outras opções de kits aqui, ó, outras placas-mães Machinist na mesma faixa de preço. Então eu acredito que não vale a pena, né? Uma placa-mãe mais inferior. Essa aqui ela vem com 16 GB de memória, né? A placa de vídeo que eu estou usando é uma dessa aqui, MLLS, é, né? Uma RX 1580 2048 SP, né? É uma boa placa. Até agora já estou rodando há 4 meses numa placa fria, né? Então eu super indico esse kit junto com essa placa de vídeo ou uma 5500 XT, uma 6600M, né? Aí depende do valor, do custo que você puder gastar, né, no seu bolso. No caso, o melhor custo-benefício é com a RX 1580, né? Então também tem esse outro modelo da Paladin, tá um pouco mais em conta do que da MLS, então é a mesma placa, só muda o adesivo, né? Então pessoal, eu vou passar alguns testes agora nos games e sem mais enrolações. Então pessoal, tô aqui no Uncharted Legacy, né? Um jogo que lançou recentemente agora para PC, né? Já tinha em Play 4, então como podem ver aqui o gráfico, eu estou rodando tudo no Ultra. Ultra. Não está rodando em 1080p, mas ele está com a renderização de 4K. Então vocês podem ver 1366 por 768, 2055 28, né? Em resolução de renderização. Então tá tudo no máximo. Não tá no Full HD porque não passa nessa tela aqui minha, mas em breve eu vou testar no monitor que roda em Full HD, né? Então, como vocês podem ver, está numa média boa de 47 FPS a 58. Vou abaixar o áudio aqui que tá bem alto mesmo. Como podem ver, o jogo tá com um gráfico muito bom, véio. Então realmente é uma placa que vale a pena, essa placa de vídeo, né? Você pode rodar vários games num gráfico muito alto, então não tenho o que falar, véio. Inclusive deixa eu dar uma olhadinha aqui no drive da. Como podem ver, ó. Ela tá. Cadê? Vou aumentar aqui o fan que tá desabilitado aqui. É necessário fazer uma pequena curva de fan, eu prefiro às vezes porque. Eu geralmente faço a curva de fãs aqui de acordo com a partir de 50% de RPM na fan, entendeu?
Podem ver, tava uma temperatura um pouco alta. Nossa, eu tô usando uma pasta térmica de baixa qualidade, então eu vou ter que fazer um pequeno undervolt aqui. Deixar em 10% também, não acredito que não vai mudar muita coisa não. Então, tá quase 100 watts. Deixa eu chamar um pouquinho menos aqui. Pronto, é uma pequena ensino para vocês de undervolt e curva de fan, bem simples. Vocês vêm aqui em desempenho, ajustando. Vai estar desabilitado isso aqui, você bota personalizado e aqui vocês habilitam controle avançado de fãs, ajuste de potência, que é o undervolt, né? Reduzir o throughput da placa de vídeo, né? Então fica aí outra dica para vocês também. Então vamos ver aqui. Como podem ver, eu tava dando 77 graus, já caiu para 69. Realmente isso é bom para usar na placa de vídeo, né? Agora, como pode ver, o FPS caiu um pouco, mas ainda tá bem jogável ainda. Então bora aqui jogar um pouquinho pra vocês verem. Realmente é um jogo muito legal, muito, uma história muito interessante. Eu já joguei o outro. São dois caras. Você joga com a. Tem duas opções de jogos nele, num jogo só, então é bem diferenciado esse jogo. Então, é, acho que eu troquei de arma. É, tem uma metralhadora aqui no caramba. Como podem ver, tá numa média de 36 FPS, porque eu baixei muita coisa, mas 40 FPS. Vou aumentar aqui novamente pra gente ver aqui a diferença. Cadê? Isso aqui é o que eu tô gravando na tela. Curva de fãs eu vou deixar um pouco mais no máximo ainda. Mas eu vou reduzir esse undervolt firme, então muito. Deixar em 5% só. Tá em zero pra ver. Vamos ver, né, a diferença em FPS, né? Ah, como podem ver, não muda muita coisa não, velho. Praticamente tá o mesmo FPS. Então, como podem ver, se você baixar até 15% do no undervolt, realmente não muda muita coisa não. O que vai mudar é a temperatura melhorar, né? Ficar mais fria. Tá em 74 graus, 73. Tá querendo uma metranca aqui, pô, tá essa pistola. Caramba. Vou dar uma reduzida novamente no undervolt pra vocês verem que o FPS realmente não tá mudando muita coisa não, véio. Então vale a pena fazer um undervolt. Vocês vão deixar mais videos na placa de vídeo, né? Deixar em 15%. Ele reduziu para 100 watts, mesma potência da RX 6600M. Essa placa de vídeo minha aqui, ela no máximo está batendo 125 watts, né? Isso prova que é uma RX 470 mesmo. Só a PCB nova, né? Toma! Aí, ó. É, como podem ver, realmente não mudou em nada o FPS. Tá a mesma coisa.
Já vou passar para Forza Horizon para vocês verem o desempenho com tudo no Ultra também. Dá uma saída desse jogo já, já deu para vocês terem uma noção, né? Caramba, a cigarra começa agora, faz barulho, não acredito não. É, pessoal, tô aqui em Forza Horizon. Vamos ver os gráficos aqui, configurações. Como pode ver, tá em Full HD. Gráfico todo no máximo aqui. Então, bora aí começar o jogo aqui. Podem ver em Forza Horizon está numa média de 39 FPS a 45. Deu uma queda agora. Agora para você que está rodando tudo no Ultra com uma placa de vídeo de R$ 350, uma RX 580, realmente não tem o que falar não. Podem ver em Forza Horizon está num nível FPS bem jogável, né? Se eu quiser melhorar isso aí, só é reduzir para o alto ou médio. É, realmente, você tá em 45 FPS, tudo no Ultra, realmente não tem o que falar não, né? Tudo no máximo em Full HD. Vou fazer um teste agora em Need for Speed Heat. Vamos ver, é um jogo um pouco mais velho, mas também usa um certo desempenho da máquina, então vale a pena dar um teste nele, né? Como pode ver, FPS está em 48 a 50 FPS. A mesma coisa do Forza Horizon, né? Vou jogar uma corrida aqui que a gente vai ver a diferença. A Need for Speed deu uma média de FPS de 47 mesmo, não teve reduzida não. Agora ele é bem mais fácil de jogar do que o Forza, né? O Forza os carros derrapam demais. Need for Speed, ele é mais jogável, já a questão de dirigir é mais fácil do que o Forza, né? Se vocês gostaram, se tem alguma coisa que eu deva mudar aqui para melhorar o canal, e queria dizer a vocês que aqui é só o início, né? Eu comecei há pouco tempo, então não tenho muita experiência, não dá para me comparar com os outros canais de que está há mais tempo, né? Mas eu estou fazendo o melhor que eu posso, então agradeço aí vocês que estão me assistindo. Eu vou para o próximo jogo aqui fazer o próximo teste, né? No caso, Hitman 3, vamos ver o desempenho do kitzinho nele. Então, vou mudar de game aqui. Pessoal, eu tinha esquecido aqui, ó, de colocar no CPU-Z, né? Pra vocês darem uma olhadinha em qual processador, se realmente é o que eu tô usando aqui. Como podem ver, um Xeon 2640V3. O look está desabilitado, tá habilitado, né? O Turbo Look é um bom processador, né? 8 cores, 16 threads, 20 de cache. Como podem ver, a placa-mãe Huanan X99 QD4, né? Tá com 32 de memória. O diferencial é que essa memória está em 1866, né? Como podem ver, ela não vai rodar o Xeon 2640, só vai até 1866 na, né, DDR4. Então, mas por isso mesmo eu trouxe um 2660
V3 que ele roda em 2133 para ver se tem alguma diferença, né? Ele tem mais núcleo, 100 MHz a menos de clock, mas eu acredito que talvez tenha uma pequena melhora por conta de uma memória ser um pouco mais elevado o clock. Então. E aí, pessoal, aqui no Hitman, né, como vocês podem ver, vou mostrar o gráfico para vocês aqui. Tá em Full HD, né? Tá a maioria dos gráficos em Ultra e tá tudo no máximo, velho. Não botei em Ultra não. É, realmente tá tudo no máximo mesmo. Algumas opções aqui, Ray Tracing que tá desabilitado, mas a maioria das coisas tá no. O gráfico tá praticamente tudo no máximo mesmo, então. Como podem ver, tá na casa de 40 a 50 FPS, então isso vai na maioria dos jogos, essa placa de vídeo roda entre 40 e 50 FPS. Com tudo no Ultra, né? Então realmente é um gráfico muito aceitável, vale a pena mesmo. Aqui ele tem que arrodear, eu acho, pra passar, né? Botei Hitman porque ele é um jogo bem pesado, né? É um jogo tão atual, mas é um jogo bem pesado mesmo. Dá pra fazer teste com ele, então. Passar por cá, né? Como podem ver, o gráfico é muito, muito legal mesmo desse jogo. Será que ele vai passar agora lá? Vamos ver, né? Vamos ver, dá uma aumentada no FPS aqui. Tem hora que tá variando, pô. Mas FPS muito alto mesmo. Será que ele vai morrer? E aí, pessoal, eu tô aqui em Red Dead Redemption, então, onde pode ver, os gráficos estão tudo aqui no máximo. Tô usando o Vulkan. Praticamente tá tudo no alto mesmo. Então, realmente, pra forçar mesmo. Não tá em Full HD porque em alguns jogos essa TV aqui não pega em Full HD, né? Fica muito aberto, então a tela desfoca. Então, aqui é o início do jogo, no início da campanha, né? Realmente é meio escuro. Como podem ver, está na média de 36 FPS a 40. Então, essa placa de vídeo é isso aí, pô. Você botando tudo no Ultra, ela fica entre 30 a 40, 50 FPS. Até agora, todos os jogos que eu rodei, o único jogo que realmente não deu um FPS tão bom foi o Cyberpunk, né? Mas ele ainda fica numa média de 30 FPS também, no, rodando no máximo. Então, ativar. Tá dando 69 graus, né? Fiz uma devolta de 15%. Vou botar pro normal 0%, aplicar mudança. Subiu pra 120 watts, tava em 100, né? Ó, podem ver, ó, FPS se mantém 41 FPS. Vou botar novamente aqui pra gente ver a diferença, fazendo comparação, né? Quinze por cento.
Não podem ver, o FPS praticamente tá o mesmo. Não mudou praticamente nada, velho. Tá uma média de 44 FPS, 45 a 44, com 15% de undervolt, né? E com zero, vamos ver quanto é que fica. Realmente teve uma redução de FPS mesmo. Deu uma média de 8 FPS a menos a 7, né? Realmente teve uma queda. 6 FPS, 5. Realmente a queda foi muito pouca. Uma média de 3 a 4 FPS, pessoal. Então, realmente vale a pena reduzir. Podem ver a placa de vídeo está em 74 graus, né? Ela estava se mantendo em 68. Teve uma redução de 5 graus. Então, é uma dica aí para vocês. Realmente o undervolt vale a pena, né? Curva de fã vocês devem fazer, porque sempre é bom manter no mínimo 50%. E a partir de 60 graus vai subindo para 70%, 60 graus, 80% em 70, quer dizer, 60% em 60 graus, e a partir de 70 graus eu boto o fone em 100%, pessoal, porque realmente eu quero reduzir a temperatura mesmo nessa. Então, como podem ver, está em 75 graus a GPU, isso porque eu estou usando pasta térmica de baixa qualidade, né? Então, vai começar o tiroteio já aqui. E mais uma vez eu vou fazer um novo teste aqui. Vou reduzir. Agora quer entrar no. Para 15% novamente. Ainda não apliquei. Como podem ver, ela está em 1212 MHz. 1210, né? 1214. Quando eu fizer a mudança do undervolt, ela vai dar uma queda nessa. Vai dar uma queda nesse. No clock dela, vai dar pra. Vai pra 1100, parece que vai reduzir aqui, vamos ver. De 1200 foi pra 1140 por aí. Realmente tem uma redução, então por isso que o FPS cai, né? Mas eu acho que vale a pena, né? Ó, pode ver a temperatura, já reduziu 5, 6 graus, né? Realmente é muita coisa. Pronto, tô aqui em GTA, pessoal. Como podem ver, tô em Full HD. Gráficos tudo no máximo, no Ultra, né? Detalhe de distância estendido também tá no máximo. Tá tudo no máximo. Como podem ver, fica no mesmo nível, entre 46 e 50 FPS. Também vale lembrar que eu dei uma redução de 15% no throughput da placa de vídeo, então isso dá uma reduzida de FPS, né? Entre 6 a 7 FPS. Como podem ver, o gráfico está muito forte mesmo. Lembra até Forza Horizon. Podem ver, ele se mantém entre 40 a 50 FPS. Então realmente isso mostra como esse processador está dando 35%. A placa de vídeo está em 100%, né? Então, vale lembrar também que agora nesse momento eu não reduzi, né? O gráfico também está
fiz um mod gráfico aqui, um mod 2022, né, que melhora muito o gráfico do GTA, né? Vale lembrar que eu não reduzi aqui nesse momento, não tá reduzido. Não fiz um undervolt ainda, então vou fazer novamente um undervolt. Podem ver, tá na casa de 56 FPS. Vou fazer um undervolt de 15% para vamos ver se realmente o que é que vai reduzir aqui. É, quando podem ver, tá um FPS muito bom, o jogo tá muito rápido. Vou fazer um undervolt agora aqui. Tá tudo desativado, curva de fã desativada, controle avançado. Vamos ativar tudinho de novo, né? Fazer uma undervolt de 15% aqui, como vocês podem ver lá, lembrando que estava entre 45 a 50 FPS. 15% de undervolt. Vou jogar lá pra ver, né? Pode ver, ó, 15% de undervolt. A placa de vídeo reduz muito mesmo. Tava batendo 75 graus, olha quanto é que ela tá agora. E se mantém quase o mesmo FPS, então valeu se vocês fazerem alguns testes, né? Podem manter o undervolt entre 10 a 15%, que a mudança de FPS é praticamente zero, véio. Então realmente vale muito a pena fazer um undervolt. Fica aí a dica pra vocês, né? Obrigado por ter assistido o vídeo e peço que vocês comentem, me passe informações de os próximos games que querem que eu teste. Deixem seu like aí, ajude o canal a fortalecer o canal, a crescer. Se inscrevam, não deixem de se inscrever no canal, ativem notificações. Meus próximos conteúdos agora vão ser mais de games. Estou esperando chegar a 6600M, aí quando ela chegar vou fazer novos testes. E também vou montar um novo PC game aí agora. Talvez essa semana eu vou postar o vídeo, né? Então eu vou finalizando mais esse vídeo aqui, que já ficou até longo demais. Então valeu aí pessoal por ter assistido. Obrigado mesmo. Peço que precisar de alguma ajuda, vocês comentem. Indicação de hardware, eu já tenho uma certa experiência, né? Então eu posso indicar o melhor para vocês, custo-benefício. E eu já trabalhei como técnico de informática, né? Hoje em dia eu não trabalho mais nessa área, mas eu tenho uma boa experiência com hardware, então eu sei o que eu tô falando. E a gente sempre tem que se manter estudando porque vai desatualizando as coisas, né? Então é isso aí, velho. Valeu pra todos. Obrigado por assistir. Fica na paz. Valeu.